E aí, família Tuning Parts, tudo bem? Meu nome é Bianca e hoje eu vou apresentar um vídeo para vocês sobre tipos de carros. Com certeza você já ouviu algum amigo seu dizer que ele prefere um carro sedã ao carro coupé, ou até mesmo que ele pretende trocar a perua dele por um SUV. Então você percebe que eles estão falando de tipos de carros, mas não entende muito bem no assunto. Então eu vou explicar para você nesse vídeo. E a nossa primeira categoria é o hatchback, ou hatch. Essa categoria ela é bem fácil de identificar, ela possui dois volumes bem distintos, o cofre do motor e a cabine do passageiro, a qual em geral um bagageiro de pequena dimensão vem integrado. É comum que seja o modelo de entrada das marcas menos potente, mais barato e mais econômico, o nosso famoso carro popular. Existem os hatches compactos, como o Gol, o Celta e o Uno, mas também os chamados hatches médios, que são um pouco maiores e mais potentes, como o Bravo, o Golf e o novo Ford Focus. E a segunda categoria é o Fastback e o Noteback. São segmentos derivados do hatch. O Fastback ele traz a parte traseira mais alongada, com o desenho externo do teto abraçando em curva o porta-malas, como acontece no Mustang, no Audi A5 e no Ford Focus Fastback. Já o Noteback ele oferece um porta-malas mais reduzido, sem formar um volume independente, como ocorre no Citroën Xara, no Astra e no Escort. E a nossa terceira categoria é o sedã. Essa versão ela é bem clássica e mais tradicional, apresentando normalmente três volumes bem definidos e fáceis de identificar: a parte do motor, a cabine do passageiro e o porta-malas. Existem subcategorias como os sedãs compactos, que possuem motorização não esportiva e menores, como no Corsa Classic, no Ford Ka+ e no Sienna. Tem também os sedãs médios, com motor mais forte, maior espaço no bagageiro, como acontece no Jetta, no Sentra e no Honda Civic, que na minha opinião é o melhor carro. E se você quer saber o porquê, clica nesse vídeo aqui. E também os sedãs grandes, mais luxuosos, potentes e confortáveis, como acontece no Audi A6, no Azera e no Accord. E aí, tá curtindo? Então não esquece de dar o seu like e se inscrever no nosso canal. E a nossa quarta categoria é o coupé. De formato mais esportivo, pode ser normalmente de 2 ou 3 volumes, com menor espaço para quem anda atrás, já que as linhas de design são projetadas para declinar de forma acentuada até o bagageiro. Em geral, possuem boa aerodinâmica e alto desempenho, como no Cerato Coupé, na BMW M235i e no Calibra. E a quinta categoria é o MPV, monovolume ou minivan. Categoria que reúne amplo espaço interno e conforto, geralmente com posições variantes dos bancos, para facilitar o transporte de muitos passageiros, normalmente de 5 a 7 lugares. Aqui os volumes são quase integrados, sendo bem difícil de distinguir visualmente a cabine do compartimento do motor e do porta-malas. E a sexta categoria, van e furgão. Segmento que apresenta maiores dimensões do que a minivan, destinado ao transporte de ainda mais passageiros e com grande aproveitamento do espaço interno, como na Besta, no Ducato e a Kombi. O furgão, também chamado de utilitário comercial, ele é muito parecido com a van, só que com destinação especial para o transporte e entrega de cargas, normalmente com um compartimento separado para as atividades, como na Fiorino, na Kangoo e no Dublo Cargo. E essa foi a primeira parte do vídeo sobre tipos de carros. Semana que vem tem mais, e se você gostou, não esquece de dar o seu like, se inscreve no nosso canal e acompanhe as nossas redes sociais. E se você quiser ficar ligado no que rola do interno da Tune, não esquece de seguir o nosso Snap também. Até mais! Agora eu vou fazer pra cá, pra mudar um pouco. Van e furgão!